Você sabia que toda a energia que a gente usa vem de uma estrela como o Sol? Eu, por exemplo, estou andando de bicicleta agora e a energia que eu estou usando aqui para me movimentar está vindo do Sol, sim! Você não acredita? Assiste esse vídeo até o fim. Hoje eu estou aqui em Juazeiro, na Bahia, no Complexo Solar Futura, que é administrado pela Eneva. É um dos maiores parques de energia solar da América Latina. Ele tem mais de 1.400.000 painéis solares, que estão distribuídos por mais de 1.600 hectares, o equivalente a 1.600 campos de futebol. No pico, o complexo consegue gerar 837 megawatts, o que é equivalente para abastecer mais ou menos 1.700.000 residências. Acho que eu nem preciso dizer que esse aqui é um dos lugares com maior irradiação solar, nos lugares em que mais bate sol no Brasil, né? E a gente veio aqui para entender como é que é possível o Sol e as outras estrelas serem as fontes de energia de tudo que a gente usa na nossa vida. E não é clickbait, joguinho de palavra, não. Essa afirmação é verdadeira. A questão é como. Vamos começar pelo exemplo aqui da bicicleta. Ela está se movimentando porque eu estou mexendo as minhas pernas, que estão se mexendo porque eu estou contraindo os meus músculos. Mas de onde é que vem a energia dos meus músculos? Toda a energia do nosso corpo vem da comida que a gente come e do ar que a gente respira. Agora, por exemplo, eu estou comendo esse ovo, que tem bastante gordura, um pouquinho de carboidrato. Essas moléculas vão ser quebradas dentro do meu corpo, junto com o oxigênio que eu respirei, para produzir a minha energia. Mas de onde vem a energia da comida? O ovo veio da galinha, que conseguiu energia comendo outras comidas, que pode ser um milho, como esse aqui. A energia dos grãos de milho foi produzida pelo pé de milho, que conseguiu essa energia fazendo fotossíntese, ou seja, usando a energia do sol. Pronto, a energia que moveu essa bicicleta veio do sol. Mas será que isso acontece também com outros tipos de energia? Tipo a energia que chega na tomada da nossa casa? Vale sim! Olha só, a maior parte da energia elétrica que a gente usa no Brasil é gerada pelas hidrelétricas, que usam o movimento da água para gerar energia. Então vamos pensar no ciclo da água. Quer dizer, vamos pensar não, vou desenhar aqui para vocês o ciclo da água. Olha que legal, a água vai evaporar dos oceanos, dos lagos, das florestas e vai formar nuvens no céu. Essas nuvens vão chover em algum lugar, a água cai e alimenta os rios. Os rios vão encher as represas e as represas vão soltar a água que vai cair movimentando as turbinas que geram energia elétrica. Isso tudo forma um ciclo e para gerar energia a água precisa descer, a água precisa cair, só que para ela cair ela precisa subir antes. Quem faz essa água subir? Pois é o sol que faz a água evaporar e ela sobe. Mas e a energia do carvão? A energia do carvão vem da queima das árvores que cresceram usando a energia do sol. Quando eu falo carvão, é tanto vegetal quanto mineral, porque o vegetal são árvores queimadas e o mineral são árvores fossilizadas. E a energia do vento? A eólica. Os ventos acontecem porque tem alguns lugares no planeta Terra que estão mais quentes do que outros. Nesses lugares mais quentes, o ar sobe. Quando ele sobe, o ar mais frio vai ocupar esse lugar. E essa movimentação toda é que causa os ventos. Agora, adivinha por que tem lugares mais quentes? Por causa do sol. E a energia do petróleo, que é formada com o calor que vem de dentro da Terra? E a energia nuclear, quando a gente quebra os átomos? Essas duas não tem nada a ver com o Sol. Quase! O petróleo foi formado por organismos que viveram milhões de anos atrás e que usaram a energia do Sol para viver. Mas tá certo, para formar petróleo a gente precisa também do calor que está dentro do planeta Terra. Aí é que tá! Esse calor vem de uma outra estrela que existia antes do Sol, que explodiu, fornecendo a sua energia para uma nuvem de poeira que formou o sistema solar e a Terra, bem quentinha por dentro. E de quebra ainda formou esses átomos que a gente usa nas usinas nucleares. Tá vendo? Não tem jeito. Toda a energia veio de uma estrela tipo o Sol. Será que não tem um jeito de acessar essa energia de um jeito mais direto, sem passar por esse monte de transformações, tipo ligar um cabo direto com o Sol? Tem um jeito melhor que isso, na verdade, usando uma conexão sem fio, tipo um Wi-Fi. A luz do sol é essa energia que está chegando na Terra. E essas placas aqui são as antenas que captam essa energia. Mas como é que funciona essa antena? Como é que essa placa consegue transformar luz em eletricidade? Falando de um jeito bem simples, energia elétrica são elétrons correndo por um material condutor de eletricidade, tipo a maioria dos metais. Mas essas placas aqui não são feitas de um material condutor. Elas são feitas de silício, que é um semicondutor,
Isso quer dizer que ele conduz a eletricidade de um jeito diferente. Para os elétrons poderem se movimentar nesse material, a gente vai precisar misturar uns outros elementos, tipo alumínio, fósforo, mas mesmo assim, antes dos elétrons correrem, eles vão precisar ser soltos do silício. Quem vai fazer esse trabalho de soltar os elétrons é a luz do sol, que quando bate na placa, transfere energia para os elétrons que, pluft, se soltam do silício e correm formando a corrente elétrica. Aqui no Complexo Solar Futura, eles usam essas placas de 1,30m por 2,20m e elas conseguem captar luz dos dois lados. No pico, ela consegue gerar até 590 watts, o que seria suficiente para ligar mais ou menos umas 4 ou 5 televisões de LED de 42 polegadas, ou se você preferir, 59 lâmpadas de LED de 10 watts. Para aproveitar o sol o máximo possível, esses painéis estão ligados no motor, que vai fazendo com que eles se inclinem e vão acompanhando o movimento do sol ao longo do dia. E o legal é que esses motores também são movidos à energia solar, só que eles estão ligados nessas plaquinhas menores aqui. Pronto, energia sem fio, captada direto do sol usando só uma antena. Até daria para ligar uma placa solar direto no circuito, mas na prática não funciona porque a luz varia muito. Tem hora que passa a nuvem, tem uma hora que o sol está se pondo. Por isso, as usinas solares, como essa aqui da Eneva, coletam toda essa energia das placas e passam por estações, que vão estabilizar o sinal elétrico para só então mandar para as nossas casas e trabalhar junto com outras usinas do país que garantem energia mesmo quando não tem sol. Mas aqui, a energia só passa por uma transformação, de luz para eletricidade. É por isso que a energia solar é uma das mais limpas de todas, porque ela não depende de queimar nada, esquentar nada, nem girar nada. Olha só, lá no começo do vídeo muita gente deve ter achado que era clickbait, mas agora a gente sabe que não, que toda energia que a gente usa vem das estrelas sim. Só que às vezes essa energia passa por várias transformações, como é o caso aqui da bicicleta. E é lógico que para fazer isso de um jeito que realmente faça uma diferença grande para o planeta, a gente vai precisar de lugares como o Complexo Solar Futura da Eneva, com tecnologia de ponta, com mais de 1 milhão de placas solares para gerar energia limpa para milhões de pessoas.